E é um grau bem crítico, porque ele está em retrogradação. Então, ele Capricórnio é signo da Terra, então ele vai ter muitas transformações para as pessoas de Escorpião, ou enfim, para um monte de coisas a nível mundial, não é só a nível de Brasil, não, tá? Pode ser que muitas coisas, muito incêndio, muito fogo, tá? Isso daí vai continuar tendo esses fogos em vários lugares. Então, eu falo para as pessoas dentro de casa: cuidado com vela acesa, cuidado com coisas. Porque está propício para isso, parece que o fogo está brotando da terra, né? É bem por aí. Então, esse mês vai ser bastante, assim, bem conturbado, dando uma melhorada depois do dia 19 de novembro, que também já é fim de ano, melhorar também só por Deus, né?